Olá, você que acompanha aqui o nosso trabalho, você que assiste os nossos vídeos. Nesse momento estou aqui saindo de Irecê, estou saindo aqui de Irecê e vou para outras localidades para gravação de vídeos em outras localidades, para trazer novos conteúdos para você que acompanha aqui o meu canal, você que assiste meus vídeos. Quero deixar o meu abraço a todos vocês que têm deixado o joinha, que têm se inscrevido aqui no canal, você também que realmente tem deixado seus comentários. Meu muito obrigado pelos comentários realmente de incentivos que tem deixado aqui para o meu canal. Muito obrigado a você, muito obrigado a você que se inscreveu agora, você que tem compartilhado meu trabalho para outras pessoas, meu muito obrigado também. Então estou indo agora, nesse momento, estou saindo daqui de Irecê e vou a um povoado de Lapão que se chama Mancambira. Vou lá fazer um vídeo. E é isso aí, pessoal, vou fazer esse vídeo lá em Mancambira, um povoado de Lapão, a pedido de uma inscrita que pediu para que eu pudesse fazer esse vídeo lá. Procuraram uns parentes dela e eu estou indo para lá agora para fazer esse vídeo. Peço a você que acompanhe aí no meu trajeto. Estou saindo de Irecê, estou indo agora, e você possa acompanhar no trajeto aqui dessa viagem. Não vou filmar até lá no lugar, no local, mas o vídeo fica muito comprido, mas até em alguns locais aqui do meu trajeto eu vou filmar para você, tá bom? Então vamos comigo e acompanhe, deixando aí também o seu comentário. Esse vídeo que vou fazer lá, não sei o dia que vou postar, mas eu vou fazer esse trabalho lá, fazendo os vídeos para trazer para você conhecer também essas localidades. Vamos lá, vamos seguir em frente e acompanha aí o vídeo. Bastante.
isso aí, meus amigos. Esse foi o nosso vídeo de hoje, mostrando aqui o trajeto aqui da minha viagem. Vou continuar seguindo no meu caminho, na minha viagem, desejando a vocês saúde e paz. Fique com Deus e até ao nosso próximo encontro, se Deus quiser.